Luminária feita com pote de vidro e usando o molde e tinta renda da Eliane Tanelli. Super fácil, né? Você pode comprar esses moldes e essa tinta renda através do WhatsApp. Clica no link que está aqui na descrição do vídeo para você entrar em contato com a Eliane Tanelli. Olha que fácil essa ideia de hoje. Deixa aí o seu like, seu comentário, compartilhe o vídeo com as amigas. Em breve tem mais passo a passo no canal. Um forte abraço!